colônia pra cá. Tardou. Porque às vezes está meio difícil de encaixar, de encontrar as peças. E às vezes há vontade de desistir, mas desistir não vai obter resultado. Então é preciso um pouco de paciência. É uma aula diferente, porque nós montamos coisas, não escrevemos. Também não foi assim tão complicado. Pedimos a opinião de todos e vemos se todos concordam. Se todos não concordar, nós procuramos uma solução que conseguir fazer a coisa dar certo. O nosso número e vai sempre para a frente e depois parar o fermento. Tentar calibrar-nos, mas não está a dar resultado, mas eu acredito que chega a dar resultado. O vermelho é para parar, o amarelo é para abrandar e o verde é para... Vamos continuar. Partes que devemos deixar tudo que tínhamos fora. Uma aula diferente, divertida. E gostava de aprender mais uma vez a experimentar nós todos. Foi divertido, foi uma aula diferente, melhor do que usar a nossa aula. Enganámos numa peça, tivemos que começar tudo novo. Pois, a gente conseguiu juntar a sua. Depois programámos e tivemos alguns problemas na programação e conseguimos finalizar o nosso trabalho.